A presidenta Dilma Rousseff está em Santiago, no Chile, onde se reuniu com a presidenta chilena Michelle Bachelet. Foi a primeira visita oficial de Dilma Rousseff ao país. Brasil e Chile estão localizados na América do Sul e nos últimos anos vem ampliando as relações econômicas e os investimentos bilaterais. O Chile é hoje o terceiro maior parceiro comercial do Brasil na América Latina. O Brasil concentra o maior estoque de investimentos externos chilenos no mundo, que já geraram mais de 100 mil vagas de empregos a brasileiros. Os investimentos do Brasil na economia chilena chegam a mais de 3 bilhões de dólares. E para aproximar ainda mais os dois países, a presidenta Dilma Rousseff visitou nesta sexta-feira a capital chilena. O primeiro compromisso da presidenta Dilma Rousseff em Santiago foi a cerimônia de oferenda floral a Bernardo O'Higgins, militar que fez parte do movimento de independência chilena. Depois disso, Dilma Rousseff foi recebida pela presidenta do Chile, Michelle Bachelet, no Palácio de La Moneda, sede do governo. O compromisso seguinte foi um almoço oferecido por Michelle Bachelet à presidenta Dilma Rousseff. Os nossos caminhos passam necessariamente pelo aumento da nossa cooperação. Nós temos clareza que o Brasil e o Chile são economias que demonstram uma grande capacidade de ampliar as suas relações comerciais e de investimentos. As duas presidentas também se reuniram no Salão Azul do La Moneda e conversaram sobre a integração dos dois países. Nós temos como foco das nossas relações bilaterais e regionais os projetos de integração em infraestrutura, em especial os corredores bioceânicos, que vão encurtar a distância entre o Atlântico e o Pacífico e facilitar o nosso posicionamento geoestratégico no mundo.